my gosh! Run! Run for your life! Hoje a gente pode se transformar em qualquer next bot. Então eu vou escolher o meu já. Qual você quer virar? Eu quero virar... Deixa eu olhar aqui de cima. O Banga com o olho fofo ou o Banga com o olho assustador? Eu quero virar... Não, eu quero virar o... Ponta nele. Ponta no Nexplot. O Rock! Ih, escolhi aí, errado. Você, agora você tá pro... Eu escolhi errado. Não. Fica aí. Agora eu posso agora, escolher outro. Agora você rock. Tá protegido. Agora! Aí depois fica de uma... Yes! De uma... Construct? É. Aqui? É. Agora você me... Pode pegar a Marco. É você ali? É eu. Você nunca. Tô chegando, hein? Não! Se prepara que eu tô chegando. Não! Eu tô te vendo. Não, olha pra trás. Não, tem nego saindo. Olha pra trás. Não. Eu vou te pegar, hein, Marco. Aqui. Tem saída ou não? Peraí que eu tô chegando. Ih, eu já te perdi aqui. Cadê você? Não! Eu vou entrar... Ó, pai, quando você entrar, você consegue ver no chão meu nome. Ixi, eu desci. Pera. Aqui. Tô te vendo. Não! Eu tinha uma ideia, ó. Opa! Não! O que eu tenho que fazer pra eliminar você? É só encostar em você? É, só me mexer. Mentira. Verdade. Eu já encostei várias vezes. Eu encostei muitas vezes já em você, Marcos. Nossa, eu te passei, pai. Você nem me viu. Que isso? Flopa. Eu virei um flopa. Emblema. Ganhei o emblema do flopa. Eu sou um flopa, agora você não vai saber quem eu sou, Marcos. Que isso? Nada. Vou por aqui. Aqui é a escada, saída é a escada. Ah, você tava fora então, né? Cadê você? Você tá lá fora, né? Tá lá fora, né? Are you você, here, você né? Você pode ir ao contrário. É o quê? Você pode ir ao contrário. Não! Vai no teto, vai no... Não, quer saber? Tchau, flopa, eu vou ir na água. Bye, bye. Eu sei nadar também, tá bom? Não, gato não sabe nadar. Eu sei. Não. Flopa, eu não sou um gato. I'm a flopa. Mas flopa é um gato. I'm gonna catch you. Quase! Ops! Yes! Consegui pegar o barco! É disso que eu tô falando, vou dar um respawn também, eu voltei! Time okay, agora Fala. Eu vou te pegar! A câmera tá por aqui, agora, quem agora mais? Agora vai no Demon Construct! A Tamiya up também! Agora se esconde no Demon Construct, se esconde enquanto eu escolho meu next bot! Eu me escondo aonde? É. Não, eu quero outro, qual é o flat brass? Back rooms. Vai, eu vou. Mas vai. Eu já vou? Quer que eu já vou? Oh, Demon Construct. Demon Construct é muito legal. Ah, não, eu quero back room. Ok, você se esconde quando já eu vou me esconder. Pegar fecha meu o olho aí, fecha o olho. Ah! Fecha o olho. Eu vou me esconder. Eu escolhi, eu tô indo. Pera. Eu sou o Bango com o olho. Pera aí. Eu não me escondi ainda, espera. Eu já tô aqui. Tá. Não! Eu vi você passando. Não, pode olha esperar. Pra trás. Não, olha pode pra, esperar. Olha pra trás. Não, eu tô vendo isso. Olha pra trás. Não. Não! Sai. Pula, sai. Pula pra ir rápido. Muitas vezes. Sai. Ah, não. Eu vou chegar pra você. Não! Agora é um lugar aberto. Não! Você tá muito perto. Sai. Ah, não. Te perdi. Sai. Oh, tá me vendo. Olha pra trás. Só olha pra trás, pai. Tá tudo eu tô vendo. Olha pra trás, eu. Eu vi você. Só olha pra trás. Oh, my gosh. Não! Não tem saída aqui? Não! A saída é pra... Oh. A saída é pra clicar em outra mapa. Sai. Que é isso, essa mancha preta na parede? Eu acho que é poção... É... Não! Ah. Reino! Passou por mim aí, Marco? Let's go! Ele tá vindo. Deixa eu olhar pra trás. O Banga está vindo. Run for your life. O Banga! Ah! Foi na minha perdi. Mão. Agora. Voltei minha vez agora, eu vou escolher. Agora é Demon Construct. Deixa eu ver quem eu vou escolher. Eu vou escolher. Ó, esse é aquele é o que eu tava usando. Deixa eu passear lá embaixo, ver se eu consigo. Cuidado, pera. Ó, você consegue perder? Aqui, eu vou escolher um pinguim. Vai, agora. Eu sou um pinguim. Agora eu tô me escondendo. Eita, eu mudei. Eu quero pinguim. Agora vai no Demon Construct. Eu tô lá escondido lá no lugar. Cheguei!
Eu falo mock mock? É. Mock mock, mock mock. Ele só sabe falar mock mock? É. Espera que eu vou te achar, Marcos. Eu tô chegando aí, fica tranquilo. Among Us! Ah! Fica tranquilo! Não. Tranquilo, Marcos! Não, não. Mock mock não! Tranquilo! Pinguim está chegando! Mock mock, mock mock! Mock mock! Mock mock! Não, não! Pinguim não sabe nadar, ah, tchau! Sabe, viu? Sabe muito, ó! Mock mock! Não, não, não! Mock mock! Mock mock! Yes! Pinguim vai, minha vez! Vai, minha vez! Agora vai, vai, tá empatado? Vai, escolhe uma mapa! 2 a 1. Aí deixa eu escolher um mapa pra fugir. Flat grass? É só uma mapa. Ah, não, isso daqui é aberto, eu não quero. Convenience. Gostei desse, gostei. Isso é muito fechado, você tem certeza? Isso eu gostei muito. Olha que eu sou pai. Eita, espera. Aqui você não vai me achar, é impossível. 7-Eleven, um posto de gasolina, vou me esconder aqui. Sobe! Não quer subir. Deixa eu ver por aqui. Eita, você tá ali, Marcos, sai. Tô te vendo. Tá escutando meu barulho? Eu tô te vendo aqui, ó. Já tá aqui em cima, sai! Eu acho que é um lugar muito fechado pra você. Não é, não é, ó. Você não vai me pegar. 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 Run! Run! Tem mais gente ali? Peguei ele. Pegou? Run for your life. Deixa eu ver. Run for your life. Ops! Eu vi, hein, você passando ali em cima. Eu vi, hein. Eu vi, hein. Run for your life. Run for your life! Tá tudo bem aí, Marcos? Run for your life! Tá difícil aí, Marcos? Tem mais gente do time branco, fala aqui! Sai! Sai! Não! Esse lugar é muito fechado. Tá difícil aí, Marcos? Eu queria que o Marcos tá difícil aí, Marcos? Run for your life! Run for your life! Run for your life! Eu acho que tá difícil, hein, Marcos? É porque é muito fino, meu personagem. Ups, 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 ups. Ai! Yes! Agora! Me pegou. Vai, minha vez. Essa foi boa, hein? Eu vou escolher... Demorou, hein, pra me achar? Eu vou escolher a de Marcanstruck. Deixa eu ver. Eu vou escolher... Pera, eu escolhi o pinguim antes. Eu vou lá atrás agora, ver se tem alguma coisa. Eita! Agora, agora, você tá seguro, pai. Agora eu não quero isso. Eu queria outro. Eu não quero isso também. Eu consigo te mostrar como ir lá atrás. Eu também não quero isso. Eu vou te mostrar. Eu tô encostando. Eu queria ir pra trás. Tem uma... Ah, eu quero aquele ali. Eu gostei. Pera, qual é o nome dele? Porta. Tem aqui, ó. Portas. Deixa eu ver. Oh, aqui tem vários legais, hein? Vou escolher... Esse não. Eita, encostaram em mim aqui. Esse. Aham. É o quê? Eu tô escondido em algum lugar no Deep. Cheguei, Marcos. Eita, já cheguei, peguei alguém aqui. Nossa, esse te daqui vendo. Tem a voz... Eu tô te vendo! Deixa eu abaixar que a voz dele é muito irritante, ele tá... Eu tô te vendo. Espera, tem alguém ali. Deixa eu tentar pegar esse aqui, ó, primeiro. Vem aqui, não foge que eu te vi. Não foge. Não vai comigo! Ah, é você, Marcos. Não vai yes. comigo! Yes, I'm here, Marcos. Até você. Não! Vai! Vai! Você consegue me seguir na parede. Ah, é? Peraí que eu vou chegar por aí. Não! Eu passei você, pai. Fica tranquilo. Não! Casa. Não, é minha casa. Ah, tem um peixe aqui. Não! Tem três! Alguém te pegou. É, um bang invisível. Ah, então nem precisei. Aqui você nunca vai me achar, Marcos. Eu estou seguro. Olha onde eu tô. Você voltou? Tô aqui. Ah, você tá aí então, né? Oh, não! Eu vou ir no outro lugar, porque eu vi você morando. Você tá aí então, tem um peixe, né? Que não consegue nadar. Are you here, né? Não! Are you here, né? Oh, não! Monstros, are you here? Monstros não conseguem nadar. Não? Olha que? Esse animal, então. Não!
Ah, te pegaram. Meu amigo peixe pegou o Marcos agora. Tô aqui. Eu vou ajudar meu amigo peixe. Vem aqui, você. Ajudei meu amigo peixe. Não. Segura essa. Não, peixe. Ei, não. Pronto. Não, você. Outro aqui. Eu passei você, pai. Vou pegar ele. Eu te peguei. Não. Pronto, de vendedor, peguei. É o peixe. Respawn, respawn. Tô aqui. Não, sua vez agora. Ah, ok. Vai, sua vai. Vez. Escolhe vou uma escolher... mapa. Escolhe um mapa. Não, é minha vez. Backrooms é ou vez. Construct? É minha. Não, vou escolher o Construct. É, porque é muito aberto. Tô aqui. Porque é muito aberto, né? Tô aqui, tô eu aqui. Eu gosto de lugar aberto. Quem é você? Oh! Eita, você é um emoji? Oh, my Zion God! Head. Ah, já me pegaram. Cabeça de cachorro. Fica de marca Construct. De novo. Chegando mais gente aqui do time Branco Alien, hein? Várias pessoas, ó. JP, Jose... Eita, não consegui ver o nome, ele já sumiu. Muita vai, gente do time Brancoala chegando. Vai no Demon Construct. Go! Falando em time Brancoala, se você quiser fazer parte do nosso time no Roblox, dá uma olhada no link da descrição. Eita, Marcos, tá vindo! Run for your life! Ai, o verde me pegou muito. Vai, verde. Vai, faz respawn. Ó, vai. Não era aqui? Faz respawn. É você ali? Faz respawn. Eu tô aqui. Por quê? No respawn. Ah, você voltou? É. Voltei. Então, esse daqui tá falando que é muito rápido. Angry Mancy. Esse é bom? É bom. É que é muito. É em lugares escuros, é só consegue ver o olho. Não, mas agora é só ver. Você tem que me pegar um com velocidade normal. Ok, eu vou escolher um. Tem que me pegar com aquele. Ah, eita, olha quantos tem ali atrás. Depois eu vou pegar aquele ali. Vai, vai. Eu tô. Opa, vou... já vou me esconder. Pera. Quer saber? Eu vou pegar um personagem de um labirinto. Você nunca vai me achar aqui, ó. Ó, mas olha o que eu tô pegando. Eu tô pegando um monstro em um labirinto. Eita, essa eu não sabia. Ai, me acharam. Não! Lugar secreto, já me pegaram. Ah! Vou voltar lá. Vai, Mar. Nossa, nem apareci no mapa, já estão me pegando. E aí, Marco, você vai lá ou não? No Construct. É o peixe atrás de mim, sai! Agora que eu vi, tem três. Eu era seu amigo, peixe. Você não lembra de mim? Peixe! Nossa, eu dei uma esquiva agora muito potente. Bye, bye. Ai, eu peguei um gato e um labirinto. Bye, cara. Bye. Vai, olha que eu peguei um gato. Um gato. Eita, todo mundo atrás de mim, que é isso? Tem cinco atrás de mim. É um gato. E o gato também. Sai, gato. É um gato, é um peixe. O nome dele é... É um troll face. O nome do gato é gato. Run for your life. É meu recorde, eu nunca consegui esquivar de tantos ao mesmo tempo, olha isso. Sai, sai. Ah, alguém me pegou. Ele gato pegou. Foi o gato? Esse gato tinha cara de bonzinho, né? Minha vez agora. Deixa eu ver quem eu vou escolher aqui. Por aqui. Esse aqui eu vou escolher. Se esconde aí, Marcos. Tô chegando. Ah, não, não, não. Não. I'm here. Replay. Replay. Eu esquivei. Eu esquivei. Vai, replay. I'm here, Marcos! Não, você nunca vai me pegar! Ah, é? Eu tô first person, pai. Isso vai me ajudar muito. I'm here, Marcos! Eu tô em first person, isso vai me ajudar. I'm here, Marcos! Não. I'm here, Marcos! Não. Eita! Game over, Marcos. Game over. Olha a minha dancinha, que legal, ó. Vai, tô de volta. Voltou? Deixa eu procurar o Marcos. Deixa eu ver onde ele está. Tô vendo você. Se você está me vendo, eu estou te vendo também. Você vai entrar na água, né? Vai entrar na água, né? I'm here, Marcos! Ui! Essa foi não! Boa. Não! I'm here, Marcos! Cerquem ele! Lugar fechado! Ele vai sair por aqui. Henrique. Não! I'm here, Marcos! Não! Yes! Let's go! I'm here! Ah, você já voltou? I'm here, daddy! Pera aí, enquanto eu faço minha dancinha, lembrar vocês de uma coisa. As camisetas Brancoala, versão azul, que é a que eu tô vestindo aqui hoje, e a versão amarela que o Marcos tá vestindo, está disponível na nossa loja, que é a loja.brancoala.com, com entregas para todo o Brasil, isso mesmo que você tá ouvindo. Além do nosso livrão, muito legal o nosso livrão de atividades, meias Brancoala, moletom Brancoala e vários outros itens style que estão por vir. Muita coisa legal chegando, hein? Peraí que eu preciso achar o Eles estão me cercando! Oh, eles estão me cercando, hein? Eu tenho um amigo. Você passou por mim, isso não vai ficar assim. Você passou por mim, isso não vai ficar assim. Pega aquele nome na água.
água. Não, eu vou pegar você. Rá! Cheguei, Marcos, eu cheguei. Não adianta correr, eu cheguei. Eu cheguei. Lugar fechado, eu você cheguei. Não vai ficar. Eu pego, ó, ó, onde você tá. Tá, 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 tá. I'm here, Marcus. I'm coming, Marcus. Olha! Você nunca consegue nadar. Não, ó. Eu danço e nado ao mesmo tempo, ó. Você não tá entendendo a minha habilidade. I'm pro, Marcus! Oh! Como você fez isso? Impossível. Você passou... Tchau! Não, impossível. Isso foi impossível agora. Isso foi impossível agora. I'm here, Marcus. I'm here, Marcus. Entrou, Marcus. É isso que eu tô vendo, Marcus. Não! Vou te pegar, fica tranquilo. Você está na minha mira. Opa! Ninguém vai me pegar. Não? Eu tô aqui preso. Peraí, calma. I'm coming. Fica tranquilo que eu tô chegando. Eu sei onde você tá. Você está por aqui, Marcos. Ripley! Ricky? Perdeu? Não. Vai, primeiro replay é assim, ó. Não, encostei. Teve alguém me esperando lá na porta. Eu entrei na boca dele e eu sobrevivi. Dois, eu quase dois atrás de você agora você não vai sobreviver. Ai. Esquece. Ah, não! Tô preso. Esquece! Não, será que é porque eu sou muito fino? É, isso é o cara. Eu nunca mais vou escolher ele porque ele é muito fino. Não dá pra pegar o Marco direito! Ele esquiva muito fácil. Alguém me ajuda? Tinha uma ideia, eu teleportei. Ah, o Marcos. Mas eu tô na mesma mapa. Desisto, Marcos. Eu desisto. Um beijo, um abraço. Fui.